Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre as notícias que aconteceram no mês de agosto no Estante de Notícias. Esse vídeo tá saindo um pouquinho mais cedo porque na próxima semana, que seria quando esse vídeo deveria estar saindo, vai ter começado a Bienal do Livro aqui do Rio de Janeiro. Então, eu já estou adiantando porque eu sei que não vai dar tempo de eu gravar todas essas notícias e, enfim, gravar o vídeo na semana que vem, então decidi adiantar para essa semana. Então, sem enrolação, vamos começar com a primeira notícia que eu fiquei bastante dividido porque eu não sei muito bem ainda o que achar sobre ela. Star Wars Episódio 9, que estreia em 2019, vai ter roteiro do Jack Thorne, que é um cara que ele cuidou do roteiro de Harry Potter e a Criança Amaldiçoada, que é esse livro, que no caso é o roteiro da peça. Ele também é o roteirista de Extraordinário, que é a adaptação de um outro livro, muito incrível por sinal, que vai estrear em novembro desse ano. Eu fiquei bastante dividido porque ao mesmo tempo que os trailers de Extraordinário mostram que o filme tá bem fiel e muito legal e muito bem construído, o Harry Potter e a Criança Amaldiçoada não foi tão bem assim. Então a gente meio que vai ter que só segurar na mão de Deus e ir, porque eu não sei o que esperar com esse homem no roteiro. Esse mês também tivemos a notícia de Divergente. Finalmente tivemos uma atualização no caso dessa novela, não é mesmo? Que ia pro cinema, não foi mais, ia virar série, não ia virar série, ia virar filme, enfim. Até agora a gente não sabe ainda o que vai acontecer, mas o canal Stars, que é lá dos Estados Unidos, ele vai ser o produtor do desfecho de Divergente. Além dessa oficialização, a gente não teve nenhuma outra notícia, então a gente vai ter que esperar pra saber até o quando que esse desfecho vai sair. O próximo filme da Jennifer Lawrence, que vai se chamar Mãe aqui no Brasil, recebeu o seu primeiro trailer e, meu Deus do céu, que trailer que foi esse? Eu tô sem palavras pra esse trailer, porque até agora, né, eu não entendi muito bem a história, mas parece que vai ser alguma coisa muito legal e muito intrigante. E as pessoas que já viram o filme lá nos Estados Unidos estão falando que o filme é bem perturbador, e eu tô muito ansioso pra ver como que isso vai ser. Aqui no Brasil vai estrear em setembro ainda de 2017. Uma outra produção que também vai receber sua estreia no mês de setembro é a 7ª temporada de American Horror Story. O subtítulo dessa temporada ficou como Cult, ou Cult, ou Culto, enfim, você pronuncia do jeito que você quiser. E já tivemos algumas outras atualizações sobre isso, tivemos muitos novos teasers. Tivemos o primeiro trailer dessa temporada, foi divulgado a abertura completa dessa temporada e pra fechar, foi oficializado que a Emma Roberts vai voltar pra essa próxima temporada. Também no mês de setembro vai estrear o documentário na Netflix sobre a Lady Gaga. Sim, já tinha rolado o rumor que a Lady Gaga ia fazer um documentário mais pra HBO e agora foi oficializado que na verdade vai ser para a Netflix. E, de novo, também não sabemos muito bem o que vai ser, só vai ser sobre ela. Esse documentário vai estrear bem no finalzinho do mês de setembro e vai dar tempo da gente já ter dado uma respirada e ter sobrevivido ao show dela que ela vai fazer aqui no Rio de Janeiro na primeira noite do Rock in Rio. E ainda aproveitando o gancho da Netflix, a Shonda Rhimes, que ela é a criadora de How to Get Away with Murder, Scandal e também Grey's Anatomy. A Shonda, ela tem a sua própria produtora, que se chama Shondaland, que é como se fosse realmente uma empresa que produz séries. E ela, logicamente, é uma das responsáveis. E a Shondaland assinou contrato com a Netflix para produzir algumas novas séries originais delas. Ainda não foi muito bem oficializado em quais vão ser as séries, quando que isso vai começar a estrear. O que já foi confirmado é que a Shonda vai continuar produzindo as séries originais que ela criou pra ABC, que são essas três que eu tinha citado no começo, que são How to Get Away with Murder, Scandal e Grey's Anatomy. Eu vou deixar a outra notícia da Netflix pra o final do vídeo, porque eu acho que aquele ali foi a melhor notícia desse mês. Mas, né, vamos para a segunda melhor notícia desse mês, que foi o anúncio de que vai ter um novo companion de Doctor Who. O Bradley Walsh, ele vai ser o próximo companion de Doctor Who e ele vai entrar junto com a nova Doctor na 11ª temporada, que provavelmente vai estrear no ano que vem. Além do fato dele ser um homem sendo um companion, ele também vai ser mais velho do que o próprio Doctor, que nesse caso vai ser uma Doctor. Então, assim, temos muitas quebras de paradigma nessa próxima temporada, porque vamos ter a primeira mulher sendo Doctor, teremos um Doctor mais novo que o próprio companion e o companion na verdade não vai ser uma mulher, vai ser um homem. Ok que já existiram outros homens companions, mas é uma coisa atípica, então é muito legal eles estarem de novo apostando numa coisa diferente para a próxima temporada. E sim, eu acabei de falar que Doctor Who não foi a melhor notícia do mês, porque realmente a melhor notícia do mês foi muito incrível, que foi o primeiro trailer da próxima temporada de Black Mirror. Que, meu Deus do céu, o que foi esse trailer que não disse nada, só disse o nome dos próximos episódios, que serão 6 novos episódios estreando na Netflix,
Mas a gente não entende o que, que vão ser as histórias, não diz a sinopse, só diz ali várias cenas de cada episódio. E eu já fiquei apaixonado por essa próxima temporada porque ela parece ser incrível, maravilhosa. Mas como nem tudo são flores nesse mundo, não é mesmo? A Netflix ainda não divulgou quando que vai estrear essa próxima temporada. Mas eu já estou muito ansioso para o que pode vir aí. Então é isso, essas foram as notícias que eu te separei aqui para comentar para vocês. Se eu esqueci de falar alguma notícia, me deixa aqui nos comentários. Se sair alguma notícia muito legal nesses 5 dias ainda de agosto, você deixa aqui nos comentários, que é pra gente continuar atualizando essa lista de notícias do mês. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito, e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!